Comandar, vamos voltar pro jornalismo policial, porque 600 mil em joias? Af Maria, af José, af Tereza, af João e muitos outros nomes. 600 mil em joias. Um homem foi preso e um outro estaria ou ainda está foragido. Isso no município de Aripuanã, aqui em Mato Grosso. Quem sabe tá por dentro é o nosso homem do chapéu, o cracaço do Giovanni Júnior. Ô Didio, desenrola, conta pra gente aí. Bem-vindo, meu irmão. Vamos lá, Popão. Desde o início da semana nós estamos falando a respeito aí de um roubo em andamento de 600 mil reais em joias de uma trabalhadora que trabalha com joias legalizadas no município de Juína. Durante o seu atendimento da manicure, os bandidos chegaram para praticar aquela barbárie onde ela foi roubada, tentaram levar um carro que não conseguiram dirigir, mas pegaram a bis da manicure e fugiram com 600 mil em joias. Até que no município vizinho de Aripuanã haveria informação, como falamos no início da semana, que ali em uma casa, no endereço, estaria os comparsas desse roubo praticado, valor muito alto. Durante aí as buscas da casa, ao chegar na casa, houve a intervenção do Estado, onde 5 pessoas acabaram morrendo no hospital. Depois dessa situação, com as diligências continuadas, a Polícia Civil conseguiu, Pop, no meio de uma mata e nas regiões também entre Juína e Aripuanã, prendeu um e outro está foragido. E é isso que a matéria vai explicar a partir de agora, Popão. Agora, Didio, play neles. E após o confronto registrado no município de Aripuanã, após roubo acontecido no município de Juína, no valor de 600 mil reais em joias, a Polícia Militar conseguiu prender um e o outro se encontra foragido. De acordo com informações da Polícia Militar e também da Polícia Civil, esse que está na tela é Eliseu Moreira dos Santos, 24 anos de idade, que foi preso e é suspeito de ser um dos autores de um roubo de 600 mil em joias ocorrido no início da semana. A prisão aconteceu pelos policiais civis de Juína e de Aripuanã. E o segundo suspeito do crime, Renato Ferreira Guedes, também identificado, está foragido. Conforme a Polícia Civil, a dupla armada sequestrou uma vendedora das joias enquanto estava na manicure, no bairro Módulo 5, em Juína. Em seguida, os criminosos foram até a casa da vendedora, onde os objetos estavam guardados e levaram todo o estoque da vítima. A manicure também ficou sob o domínio da dupla e teve uma motocicleta Honda Biz roubada. Após algum tempo amarrados, ela conseguiu se soltar, gritou por socorro e em seguida acionou a polícia. Imediatamente, após ser comunicada sobre o roubo, a delegacia de Juína passou a analisar as imagens de vídeo de segurança que flagraram o trajeto dos criminosos. Em diligências, identificaram os autores do crime, que foram reconhecidos pelas vítimas e por testemunhas. A dupla tentou fugir de Juína no veículo Toyota Corolla, de uma revendedora de joias. No entanto, por não conseguirem dirigir o veículo automático, os suspeitos fugiram usando a motocicleta da outra vítima, a Honda Biz. Seguindo os rastros dos suspeitos, a equipe de investigação localizou a dupla em uma região de mata, no distrito de Filadélfia, em Juína, e Morena, em Aripuanã. O suspeito Eliseu foi rendido e preso. Já o Renato fugiu para dentro da floresta, onde permanece escondido. A bis foi recuperada. Já as joias, não há nenhum tipo de informação. Só que durante o acompanhamento no dia do fato, no município de Aripuanã, dentro de uma casa que foi citada, que estaria abrigando aqueles que praticaram ou deram apoio para a situação do roubo, 5 pessoas morreram, sendo 4 homens e uma mulher. Um deles seria menor de idade e estaria ostentando nas redes sociais uma pistola. As diligências da região de Juína e Aripuanã ainda continuam por parte da Polícia Militar e da Polícia Civil. Com imagens de Giovanni Zortz, apoio técnico de Heron, Giovanni Júnior. Aconteceu. Tá na tela. Didio, obrigado. Se tiver alguma ocorrência ao vivo, nós ainda temos aí bons minutos pela frente no jornalismo policial e você tem prioridade.